Olá pessoal, sejam bem-vindos. Vocês puderam perceber que eu saí correndo da área segura. Minha Jéssica visão noturna para deixar a visão mais clara. Preciso ficar usando a lanterna. Pessoal, nesse vídeo eu vou mostrar a forma de ganhar muito XP ao sobreviver à noite no pesadelo. O motivo de eu ter saído correndo da área segura é porque se ficarmos muito tempo em uma área segura durante a noite, menos XP iremos ganhar. Agora eu vou mostrar para vocês a quantidade de XP que eu tenho. E no final do vídeo, ao sobreviver à noite, vocês verão a quantidade de XP que eu terei ganho. Estou nível 40 de lenda, como vocês podem perceber. E a quantidade de meu XP, os pontos de XP que eu tenho, são 1.196.290. E o próximo nível requer 1.500.000. E agora, para aumentar mais ainda a quantidade de XP que eu irei ganhar, eu vou atrair a atenção dos voláteis para iniciar a perseguição, tanto os voláteis quanto os virais noturnos. Para isso eu vou fazer bastante barulho. Já iniciei a perseguição, bora. O objetivo, pessoal, é chegar ao nível máximo de perseguição, que é 4. E quanto maior tempo for a duração da perseguição, mais XP eu irei ganhar no final, ao sobreviver, tá, à noite. Nível 2. Congela aí, safado. Venham. Nível 3. Outra coisa, pessoal, como eu falei, no pesadelo não aparece, tá, os voláteis e os virais noturnos no minimapa, tá? Tem que ficar usando toda hora o instinto sobrevivente do personagem. Quando você segura a arma assim, pessoal, e não quer jogá-la, bater, aí você cancela chutando. Até com a arma leve também, ó. Já cheguei no nível 4. Quando chegar no nível 4, pessoal, vão aparecer os... Vem. Estátua. Começar a vir os suicidas. Opa! Estátua não funcionou com esse aqui. Vamos. Sigam, meus bons. Ah,
Ó, nível 4, pessoal. Ó os barulhos suicidas. Não, tenho que evitar de ficar no chão, porque no alto os suicidas não sobem. Então não quero beijá-los. Não, eu não quero usar esse controle. É pra recarregar. Venho. Venho. Quero vocês, venho. Ah! Cuspida não. Estou aqui, pessoal. Dança, bolacha, dança. A bebida eu acabei chutando também interrompe o processo de... Depois que ele colocou na boca, já começou a rolar o temporizador na tela. É só chutar que interrompe o final do processo da bebida, tá? De ele colocar na... tirar da boca e tal. Então você ganha já alguns segundos para poder começar a correr. Cadê vocês? Isso! Desista de mim não, venho! Ô moleque! Opa! Quase na alma! Vou tomar cuspida, eu morro! Bota o que eu quero, é isso. Oh! Suicida! Sai do chão! Cadê? Isso, vem logo. Opa, tá muito perto do suicídio. Não precisa nem ir muito longe, pessoal, só fica rodeando alguns quarteirões. Vem, vem. Vem. Vai, boa. Tem um bolacha aqui em cima, tinha aparecido um bolacha aqui, tinha escutado a respiração dele. Toma! Vem.
vocês descem, eu subo. Voem! Uma voadora no volátil? Ele me arrepia e joga também. Venham. Não, na patinha. Oh, não é pra ter caído não. Vou lá. Oh, não acertei o gancho sem querer no volátil. Vou passar por tudo não, que posso beijar sem querer um suicida. Oh! Ai! Pulei na hora de me dar o bote. Cadê tudo? Isso! Ai, que beleza! Sofra, safado! Vai voar. Oi. Ah. Três e cinquenta da manhã, pessoal. Aí eu tô chegando sem amanhecer sem saber determinado a sobrevivência à noite. Ah! Não agarrou. Eu vou morrer. Perdoou. Oi. Venho. Ah! Vai, Luizinho. Que nem bandido, em cima da caixa d'água. Vem, dança, volátil, dança. Dança. Ah, esse carro armadilha, além de atrair os voláteis, os virais, noturno, também atrai os suicidas. Venho. Cadê vocês? Isso. Para não. Oh, deixa eu meter o pé. Vai, moleque. Toma. Eu também, carinha. Ai, acertei, a mulher que tava morta já. Cadê vocês? Ah, mulher. Ai, errei a voadora. Está clareando. Ó, roxão.
A vareta não afasta vocês, não, é? Sai da rua! Cinco e cinquenta, já vai clarear. Aí, volátil. Morre acertado aqui o volátil. Ah, já tá morto já. Aí, errei, meu lembro. Subi nível. Agora sim, para uma área segura, para mostrar para vocês os níveis que eu... O nível que eu cheguei, ó, já estou 41, que vocês podem ver no canto superior esquerdo da tela. E a quantidade de XP que já dá para perceber lá, ó. Mas se eu, como no pesadelo não para acessar o menu do jogo, o menu não, o inventário, as habilidades, mapa e tal, então eu prefiro ir para a área segura. Ah, pessoal, estava com 1 milhão e alguma coisa, passei, subi de nível e já estou com 750, opa, retificando, 705.430. Eu vou upar aqui. São os 4 atributos que eu acrescentei os pontos de lenda, que para mim são essenciais no pesadelo. Os danos das armas leves, das armas pesadas, vitalidade e estamina. Eu recomendo vocês fazerem isso, pessoal, após completarem as 3 árvores de habilidades principais: sobrevivente, agilidade e força. Beleza? E agora eu vou mostrar para vocês uma dica bem legal, importante, que vocês precisam saber. Vou dormir de novo para anoitecer. Deixa eu comprar munições aqui. Ainda não cheguei no máximo na munição, mas tá bom. Eu vou usar a camuflagem, pessoal, e vocês vão perceber que os zumbis à noite, os virais e também os voláteis, que tem 2 espécies de voláteis, né? Tem a mutação básica, que é o rosado, e tem a versão alfa, volátil alfa, que é a mutação mais aprimorada. Ele é mais forte, tira mais dano e mais resistente, demora mais para morrer. Ele é roxo, né? Tem chifre, brilha no escuro, tem um monte de espinho nas costas, enfim. Você já deve ter percebido ele já. Você é minha cobaia. A camuflagem. A camuflagem no pesadelo, pessoal, dura no máximo 15 segundos, tá? Enquanto no normal ela dura no máximo 35 segundos. Ó, o volátil roxo, esse aqui, ó, é o único que vê. É isso que eu mostrar pra vocês. Ele é o único que nos vê com a camuflado. Camuflado, tá, pessoal? Nenhum outro zumbi nos vê com camuflado. Até o volátil rosado, ele não vê a gente camuflado, tá? Só o roxo que vê. Então é essa dica que eu queria mostrar pra vocês. Eu quero ver se eu consigo encontrar aqui um volátil normal, um rosado, e vou me camuflar na frente dele. Aparecendo na frente dele já camuflado, na verdade, né? Essa bichinha aqui. Usa a camuflagem dela. Não tem volátil. Tem um ali, ó.
Eu não sei se ele é roxo. Ó, ele é... Opa, é o roxo. Me lasquei. Toma. Sai do poste. Desgrama. Toma. Ah, sai, não quero ser perseguido não, já acabou já. Momento de mostrar a perseguição. Ah, os desesperados. Acaba logo a perseguição, bora. Eles conseguem me ver descendo de costa? Que legal. Opa! Valeu, zumbizinho! Vamos ver aqui, volátil ali, se ele é roxo ou não. É o roxo. É o roxo. Outro roxo, só tem roxo essa parada. Também é roxo? Também é o roxo. Só tem alfa? Só tem volátil alfa nisso? Aqui, pessoal, o rosado que eu falei, ó. Ele não vê camuflado. Se fosse um roxo, mesmo com a luz UV aqui da casa, ele teria me visto. Ficou até atrás dele. Aqui, ó. Ele escuta o meu barulho de eu correndo, mas não me vê. Tá vendo? Esse é o rosado. Eu chamo ele de bunda rachada. Esse é o motivo de eu chamá-lo de bunda rachada. Então, esse aí foi o vídeo, pessoal. Espero que tenham gostado. Ei, camarada, por aqui. Não por aí nada. É? Bem, já que está acordado, venha dar uma olhada no meu estoque. Quero nada não, cara. E espero também ter ajudado vocês. E até o próximo vídeo. Fui!